Sejam bem-vindos ao Quiz Geral. Inscreva-se no canal e deixe o like no vídeo. No vídeo de hoje você vai escolher qual comida você prefere. Vamos lá! O que você prefere? Hambúrguer ou pizza? O que você prefere? Churrasco ou sushi? O que você prefere? Peixe ou frango? O que você prefere? Sanduíche natural ou tapioca? O que você prefere? Pastel frito ou batata frita? O que você prefere? Pudim ou mousse? O que você prefere? Sorvete ou açaí? O que você prefere? Pipoca doce ou pipoca salgada? O que você prefere? Lasanha ou macarronada? O que você prefere? Beijinho ou brigadeiro? O que você prefere? Bolo de chocolate ou bolo de morango? O que você prefere? Castanha ou amendoim? O que você prefere? Cachorro quente ou pão de queijo? O que você prefere? Queijo ou presunto? O que você prefere? Salada de frutas ou gelatina? O que você prefere? Camarão ou lagosta? O que você prefere? Omelete ou panqueca? O que você prefere? Linguiça ou salsicha? O que você prefere? Café ou chá? O que você prefere? Cocada ou doce de amendoim? Gostou do vídeo? Deixa o like e inscreva-se no canal.